Caraca. Próximo racha, depois desse, Juliano e Alê, Tico e Elias. Já aproxima os carros, gente. Deixa os carros mais próximos. You are too nice to be real. Why don't you be good food? Lembrando aos competidores das próximas rachas, Juliano e Alê, Tico e Elias, preparem os carros e deixam pronto. Why don't you be a good food?
Março. 22. É 22, não. Não é pra mexer. Malasca, tá antes de escurecer. Tem um brilho no carro. Cadê? Faz aí, vai ver lá. Dá uma tchauzinha lá. Aí, ó.